Importante porque são dois adversários de alto nível. Eu acho que para testar o nível que nós estamos também. E vai ser importante para definir bem que o time, como que o time vai estar preparado para chegar na Copa América. E o que nós queremos é ter um bom rendimento nesses jogos e, consequentemente, a vitória.